machine. Pero kung katara dito na bomba, pagkundin mo ito bomba. Thank you.
rapidatão, tá, mas é maluco, gajo. Pô, Nix. Parando com o telo e gasolina. E que eu tava maluco, aquele gajo. Tava maluco, gajo. Pô, gente. Tava mesmo maluco. Não sei se deu para ver no vídeo, o gajo estava mesmo maluco, fone. A estacionar ali numa via rápida, então tá, mas é maluco, ou faz? Vamos meter para aí, sei lá. O gajo ali estava ganhando maluco. O gajo ali estava a estacionar numa via rápida, então tá, mas é maluco. Pode abastecer na bomba 1. Vamos abastecer. Até para aí. Até a chuta. Ficou mesmo tanque abastecido. 7,5 do que o tanque abastecido. Que nesta bomba aqui, via expresso, é muito mais rápido do que nas outras. Ali tem que esperar, tem que coisa, e aqui paga-se logo e segue-se caminho. Então, uma misturazinha. Quando chegar a casa, vou meter a mistura.
pá! Me acompanha! Essas pessoas estão aí a acompanhar o canal! Sempre me apaixonei pelas motas.